E vamos de Oguin Linguine. Oguin Linguine TV Show é um dos mais inovadores lançamentos do ano passado. Esse álbum tem sido aclamado por sua versatilidade de estilos, suas rimas interessantes e, sem dúvida, por sua estrutura musical nostálgica, que lembra um programa de TV dos anos 90, contendo trilha de abertura, intervalos comerciais e até créditos ao final do disco. É uma experiência única, que traz consigo várias referências musicais e algumas até anteriores aos anos 90. Por exemplo, Quando Tudo Começou contém um sample do tema do filme A Pantera Cor-de-Rosa, lançado em 63. Além disso, Sensacional é uma interpolação do sucesso Head Over Heels, do grupo Tears for Fears, lançado em 85. No último, Coisas Leves faz uma interpolação de My Love, do Justin Timberlake, lançado em 2006. Do sol te deixa sexy. If I wrote you a symphony, just to say how much you mean to me. Meu nome é Daniel Batista, pode me chamar de Dan.